Meus amigos do YouTube, hoje são 8 de agosto de 2020 e ali está o Papa Romeo Golf Tango Vitor, vindo de Brasília. Tá ali ele, ó, meu pai, Antônio Machado de Brito, que me trouxe aqui para fazer essa filmagem, aqui na Avenida do Turismo, em Manaus. Te amo, pai.